Vídeos a mais vídeos no canal, mano. Dessa vez, mano, hoje eu não trouxe dois vídeos de Hungry Shark World e o outro de Evolution, porque eu acabei gravando esse vídeo de noite, mano. Vocês sabem que eu sempre gravo os vídeos à tarde, mas tava tendo obra aqui em casa, então eu não pude gravar, então só vai o vídeo de Hungry Shark World mesmo. Vamos ver aqui o tubarão novo, tubarão zumbi, né? Desculpa aí, galera, por não ter o vídeo de Hungry Shark Evolution, mas amanhã tem vídeo de Hungry Shark Evolution, velho. Vamos lá, né? Já começa aquela parte naquele jeito. E é marcando o meu máximo de pontos nesse jogo foi 1 milhão que eu peguei, por causa que eu só ficava usando aquelas letras Hungry lá. Eu peguei umas 3 vezes e consegui 1 milhão. Vamos lá. Comi tudo naquele pique, dessa vez não tá travando. Muita gente falava que trava, deixa eu aumentar aqui um pouco. Muita gente falava que travava, galera. Não tá travando mais não, porque eu ajeitei o negócio lá, não tá travando mais não. Agora tá melhor. Deixa eu baixar aqui o volume, né, pra não dar BO, né, com a Ubisoft. Isso daqui é XXL, vamos lá. Morreu, tomando rabiraca. Vamos tentar bater o máximo de pontos possível. Será que a gente consegue bater meu recorde no Ártico? Meu recorde no Ártico é 1. Ah, não, pessoal, porque tava com aquele bônus lá. Come isso. Pega isso, come eles. Ai, esses daqui? Esses daqui são do XXL, eu pensava que tava comendo do... Da dobro ponto de exclamação. Eu, mano, eu só passo pelo tubarão martelo liso e como ele, velho. Pronto, agora viva, tá feliz? Antes tu me dava dano, agora não dá mais não. É muito grande esse tipo de tubarão, esse porte de tubarão, né? Porque tem o extra pequeno, que é o galha branca. Tem o pequeno, né? Que é aquele tubarão lá, um monte que tem. Tem os, grandes. Não, tem os médium. Tem os grandes. Tem os extra grandes. E depois dos extra grande tem os extra grande, que é o do tubarão branco. Depois tem o dobro ponto de exclamação. Pegamos febre de ouro naquele pique, como tubarão tigre. Kraken, faz teu serviço aí, mano. Come as águas vivas. Só te peço isso. Não sei vocês, mas eu consegui o Kraken por causa de um evento do jogo que eles deram pra mim. Eles disseram: você é um fã de Hungry Shark, é muito tempo, por causa da minha conta antiga, né? Por causa da minha saga antiga. Aí eles me deram um Kraken de presente. O Kraken. Eles me deram um Kraken de presente. Já queria agradecer a Ubisoft, né? Que não me ajudou em nada, só me deu o Kraken mesmo, o vídeo que segue, é nóis, Ubisoft. Tá melhor que a Warner. Deixa eu comer esse cara. Meu Deus, véi. Esse ambiente. Você quer mexer com um tubarão gigante, um tubarão que nem eu, cara? Você não mexe com um tubarão que nem eu. Aqui é bodybuilder, porra. Vou morrer. Morreu. Não, aqui eu não quero ir, não. Mata esses dois tubarão tigre, esses dois tuba, vamos lá, mata aí esse esse tubarão fraco de aí, que é o tigre. Vamos lá. Eu não posso comer, vai Kraken. É nóis, Kraken. Vamos aqui.
Febre de ouro, como esses caras aqui, né? Esses caras que enchem o nosso saco na gameplay. Se ainda não instalou o Rango Shark, mano, instala. É muito bom o jogo. Se teu celular não pega o Rango Shark World, instala o Evolution, que é light. É tipo uma versão light e mais antiga. Mas se teu celular roda os dois, baixa os dois, mano. É muito bom. Vale muito a pena. A qualidade é muito boa, tudo é muito bom. Sumiu! Como esse policial aqui, como esse outro policial. Nunca mexeu com tubarão de foguete. Antes eu não tinha um foguete, aí vocês me matavam a hora que quisesse. Agora que eu tenho, ninguém pode fugir de mim. Eu odeio os caras que ficam tirando arpão, na moral. Usamos uma geminha, né? A primeira geminha que eu gastei no dia. Mano, ainda bem que não tava na... Ainda bem que minha vida ainda surgiu aí? Como assim? Não entendi. A bomba surgiu ali do nada, tava eu tratando com o tubarão. Aí a bomba surgiu. Eu não estou suportando mais. Eu não aguento mais esses caras. Ubisoft. Poxa, Ubisoft. Tá foda. Tá difícil? Não tá legal. Não tá. Eu não vou com os tubarão, né? Porque sou vidal com tiozão. E também eu quero poupar o level dele. Os dois estão level 15, infelizmente. Espera aí, eu vou comprar aqui um pet novo, né? Porque eu sou vida louca. 150, uma sacanagem. Deixa eu comprar aqui um pet novo. Ao vivo, comprei de pet. Vou comprar seu laser, mano. Sou vida louca, tiozão. Melhorar minhas ventas. Vou comprar o laser. Esse negócio que eu compro depois. Vou equipar meu tubarão todinho. O negócio fica na caraca, velho. Que bosta. O que que tá acontecendo na minha vida, meu Deus? O que que eu fiz na minha vida, Jesus? Sou merda, meu irmão. Meu Deus do céu, velho. Mano, eu queria muito o Mosasauro, eu nunca consigo, porque eu quero, meu Deus. Vou matar esse cara aqui só de raiva. Eu tenho um laser Arthur Ant brasileiro. I am American. My name is Andrew and America. Portuguese. Eu não sei o que eu tô fazendo da minha vida, mano. O que é que eu tô falando? Jesus Cristo, o que é que eu tô falando, meu Deus? Me ajuda, Jesus. Jesus. Eu entrei num lugar onde não tem ninguém, meu Deus. Ah, tem sim, aquele submarino chato lá que te mata. Mas eu vou vingar todo mundo que morre pra isso. Chega! Bicho chato, mano. Esse cara é muito chato. Vamos trabalhar em outro canto. Aqui é a área dos tuba. Vestimão. Hashtag Hungry Shark tira os humanos. Começa a água viva. Começa as duas. Mano. Tem vezes que o Kraken come as águas vivas, velho. E tem vezes que eu quero comer as águas vivas, mas ele come. Isso é muito chato. Deixa eu comer esse negócio aqui. Eu comi um tubarão maco sem saber, né? Volta! Que não é filme do It, a coisa do Chuck, não. O que eu tô falando, meu Deus? O que eu tô falando? Eu falei. Filme do It, a coisa do Chuck, velho. Que, mano? O Chuck se encontrou com o It, a coisa. Meu Deus. Jesus. Essas piadas são lixo. Gema.
ter comprado aquele negócio lá que... Deixa eu comer as águas-vivas. Eu vou dizer que parece bicho, na moral. Ele serve pra tirar as águas-vivas do caminho, aquelas que eu não posso comer ainda. Mas as águas-vivas azul, vete, mano. As águas-vivas azul, Jesus. Galera, se a gameplay estiver travando pra vocês, diminuir a qualidade, porque pra mim tá natural. Meu Deus do céu, Beck. Meu Deus do céu. Eu não posso encostar em nada, senão eu morro. Mano, os caras rebolam lixo no vulcão, mano. Os caras vêm no vulcão. Sou muito louco. Oh! Eu imagino o cara vindo aqui e rebolando o lixo aqui no vulcão. Eu vou entrar em um vulcão porque eu sou retardado. E vou rebolar lixo lá porque eu sou um retardado de primeira. Aí depois o vulcão entra na merda da erupção. E o cara tá vivo hoje. Nunca joguem lixo em vulcão, as crianças. Como esse bicho aqui. Desgraça, tem nada aqui não, ó. Come aí, Kraken. Agora eu gostei. Agora é bacana, legal, divertido. Amigo, come tudo. Come tudo, come todas as bombas. Aqui a gente é vida louca, tiozão. Come tubarão. Água viva. Mais água viva. Mais seres humanos. Eita, pleura. Pega isso daqui. Vamos lá, meu jacaré. Matamos todo mundo aqui. Pega esses peixes. É, pra isso que o Kraken serve. Pra tirar essas águas vivas chatas aí do caminho. Antes que ela possa me dar dano. Vai. Tem que passar. Morra. E o jacaré, ele vai pra terra. Mano. E o jacaré vai pra terra. E aí ele mata a gente na terra. E eu ganho ponto por ele matar. Letra R, primeira letra. Esse cara. Volta, tubarão maco. Com esse lixo. Outra letra. Morra. Morre. Deixa eu ver as missões que tem. Eu vivo um minuto ao redor do final. Coma 35 lulas. Temos que achar as lulas primeiro, né? Eu posso comer o Kraken? Ele é um polvo, né? Não conta. Morra. Pega essas moedas. Tubarão mar. Eita. Family friend, crianças. Porque não existe nenhuma criança. Mano. Tamo muito perto. Mano. Novos. Galera, o vídeo deve estar um pouquinho longo, mas eu só vou prolongar. Não quero. O vídeo deve ser um pouquinho longo. O próximo vídeo que eu postar no canal já vai ser com os tubarões XX liberado. Espero que tenham gostado desse vídeo. Esse foi o vídeo. E falou, galera.